Olha aí, pessoal. Então trocamos essa peça daqui de dentro que estava toda podre, tá vendo? Refiz essa peça aqui, onde vai o suspiro da Kombi aqui, ó, na parte da frente, tá? Então ela tem essa mangueirinha pra cá. Ela ainda tem uma borrachinha, a borrachinha tá lá dentro, tá? Nesse diâmetro, já fiz certinho o diâmetro de uma polegada dela. Aí reparamos aqui, pintei tudo aqui por dentro, lixei e pintei onde estava começando aquele ponto de ferrugem. Aqui, pessoal, cortando a coluna. Essa parte que vocês viram que eu coloquei, ó, você pode ver que ela é reta. E na Kombi, ó, ela tem uma leve curva. Então aqui era pra ela ter uma leve curva. Só que eu não fiz essa curva porque eu não tenho como calandrar a peça. Como essa Kombi é minha e eu não vou vender, eu vou fazer reto mesmo. Ela é minha, pra mim não tem problema algum. Tá vendo? Lacrei na solda aqui, ó. Fiz toda a solda como se fosse aquela ponteadeira, né, ó. Os furos e a solda, tá vendo? Agora, o que que nós vamos fazer aqui? Agora que eu preciso colocar aquela peça aqui em cima. Só que eu não, para mim, eu preciso colocar aquela peça aqui em cima para mim vir recortar uma chapa nova, que nós vamos fazer uma nova aqui que vai tampar aqui, que é que fixa aqui o cinto de segurança, né? Aquela chapa que eu ranquei daqui que já estava cheia de ponto de podre. Vamos fazer uma nova, vou mostrar para vocês. Só que antes de colocar ela aqui, eu preciso colocar aquele perfil cartola, tá? Que é a dobra, que é desses perfis aqui. Eu preciso colocar o perfil que eu fiz de fora a fora. Só que nós precisamos reparar o outro lado primeiro. Porque ela é uma peça única que vem daqui, atravessa tudo isso aqui, ó. Ela é outra travessa para reforçar tudo soldado. Ela solda nessa peça aqui também. E depois aquela peça daqui das costas, essa peça vai nela e vai soldado nela. Então, antes de recortar essa daqui, vamos fazer então aquele reparo do lado de lá. Agora nós vamos mudar de lado da Kombi. Vou dar um acabamento aqui agora. E vou passar um primer surface, que é esse que eu estou usando, tá? Para não começar a enferrujar. E daqui é claro que ainda vai, vamos fazer essa peça, é óbvio. Mas vamos então finalizar aquele lado ali, que aí a gente já faz as duas peças daqui, deixa essa parte nova e pronto. Terminou essa frente, vai ficar mais fácil para a gente trocar essa lateral aqui e a outra, para a gente poder soltar então assim o assoalho. Então ainda não consegui tirar a folga de uma semana que eu queria, pessoal. Sempre que eu falo, também não vou mais prometer, porque toda vez que eu prometo que eu vou pegar na semana, eu vou tirar uma folga, acontece alguma coisa no meu serviço e eu não consigo tirar essa folga. Mas não tem problema, vou continuar soltando essa semana aqui. Vou ver se eu consigo fazer mais um ou dois vídeos para vocês. Eu tô doido para colocar esse assoalho logo, pra gente poder terminar essa funilaria. É que toda vez que a gente procura alguma coisinha, como essa aqui da coluna que nós ia fazer, apareceu mais um podrinho pra frente, então infelizmente sempre aparece e olha, dá trabalho para fazer. Então se liga no canal aí, pessoal. Fica ligado aí que eu vou mostrando cada etapa e vamos soltando até a gente concluir. E aí eu vou mostrar à vontade os móveis para vocês. Pode ficar sossegado, meus queridos. Tirando essa semana ou a outra, eu vou dar um jeito de adiantar o máximo que eu puder. Ok, família? Forte abraço, um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.